Começa um novo mês e estamos cada vez mais próximos das eleições deste ano. E com isso, as manobras e os acordos não param. Quem está aqui para nos deixar sempre bem informados sobre tudo o que acontece nos bastidores da política local, a querida colega jornalista Gabi Tricânico. Tudo bem, Gabi? Boa noite, Gil. Boa noite. Tudo bem? E boa noite a todos vocês que estão nos assistindo. Hoje está com cara de segunda-feira, né? Pois é, uma segunda que começou quase na quarta. Praticamente. Vamos dizer assim. Pois é, e conforme você disse, os bastidores, as mudanças, um novo mês. Tem mudança, tem gente ainda mudando de partido, você acredita? É mesmo? Na verdade, já mudou, mas resolveu anunciar agora. O Matheus Prado, lá de Mauá, ele era do PSOL, foi candidato ao governo, se eu não me engano, pela Rede, e agora anunciou a sua ida para o PT e tem mais. Vejam só. O Matheus Prado foi um filiado do PT lá atrás, conhecemos há muito tempo, foi fazer um estágio no PSOL, depois andou pela Rede. Chegou a estar na Rede, não? Fui pré-candidato a governador, não entrei, era filiação solidária, fui pré-candidato a governador pela Rede. E hoje, finalmente, a gente consegue convencê-lo. Ano passado eu estive conversando com o presidente Lula. Matheus, deixa de aventurar por aí, vem ajudar a gente aqui no PT, nós precisamos de ajuda nesse momento difícil. Difícil, porém, momento de grandes oportunidades. Pois é, o Matheus Prado, para quem não conhece, ele foi um dos idealizadores daquele cursinho em fio para jovens. Tem um movimento jovem muito forte aí na internet. Sessão tranquila em São Bernardo do Campo, mas os vigilantes, né, os GCMs, ocuparam o plenário. E vejam só. Consiga restabelecer imediatamente para mostrar para os guardas municipais, para os vigilantes, que de fato há uma política de valorização efetiva. E essa valorização não é equipamento, essa valorização é valorização profissional que vai também implicar na sua família, que vai retornar para a boa qualidade de serviço prestado, que já é muito boa na cidade. E vejam só o que o líder do governo, Ramon Ramos, do PDT, disse. Né, trabalha 15 dias e folga uma, isso não existe, isso não está regulamentado, isso não está na legislação, isso foi uma situação onde o coronel, o comandante da guarda da administração anterior, ele casualmente ele fornecia e cedia isso para os GCMs. Então, cada 15 dias trabalhado, folgava um. Com a regulamentação e a mudança da guarda do regime jurídico de seletista para estatutário, isso já foi regulamentado quanto ao 12 por 36. Então, eles têm 12 por 36. Eles vêm aqui reivindicar mais uma folga, se já existe esse regime de 12 por 36... Bom, como vocês sabem, recentemente, né, foi regulamentado aí o novo estatuto do GCM, então já está tudo certo, eles já têm a folga 12 por 36, conforme disse Ramon Ramos. Em Mauá, ontem foi feriado, não teve sessão, mas hoje o vereador Chiquinho do Zaira comentou sobre a habilitação de uma nova OS na cidade. A gente espera que seja, não seja, porque estão dizendo que o prefeito está no intuito de colocar uma OS para... No lugar da fundação. Substituir a fundação. Substituir a fundação. Espero que, né, não seja a carta marcada, né? E o Israel Aleixo, ele que é superintendente da SAMA, está no lugar aí, temporariamente, do principal articulador do governo Átila Jacomucci, né, no lugar de João Gaspar. Ele nos informou sobre essa nova habilitada. Cabe destacar que o processo de qualificação na área da saúde é uma coisa totalmente normal e comum em qualquer administração pública. Então, não só essa última OS que ele citou na sessão de hoje foi qualificada, como outras que procuraram a prefeitura, e por ser um procedimento comum, a prefeitura vem fazendo a qualificação dessas entidades. E com relação à questão da troca da fundação, não é segredo para ninguém que a prefeitura vem conversando com a fundação para poder readequar o contrato que a fundação tem hoje na cidade de Mauá. E se esse contrato não for readequado, é claro que a administração vai procurar outras alternativas para que a população não fique sendo refém da fundação do ABC. Pois é, né? A crise na saúde de Mauá, eles tentando tirar a Fundação ABC, é uma confusão antiga desde o início da gestão. Vamos ver se agora eles conseguem resolver né? esse embrulho. Uhum. Meu tempo acabou. Acabou. Né? A gente volta amanhã com mais informações aqui no nosso Boletim Político. Obrigada. Mas não tem problema não, porque se você gosta dos comentários políticos da Gabi, de segunda a sexta, 6 horas, enquanto o Dárcio curte suas férias, ela está no Show Mais. Obrigado. Tá ótimo. Obrigada. Até amanhã. Ótima noite para vocês. Tchau. Obrigado. Tchau, tchau.